Eu achei brilhante a ideia que esses caras tiveram de submeter as decisões do Supremo à apreciação do Legislativo. Eu acho que vai ser excelente. Imagine, por exemplo, o Supremo toma uma decisão, aí vai lá o Romário, em quarta instância, né? Seria a quarta instância jurídica, e o Romário diria: olha, a decisão desse colegiado não foi justa. Então é conveniente modificá-la. Sendo assim, dessa forma procedo. Dou o provimento ao recurso, sei lá de quem, e torno nula a decisão do Supremo. Mas seria magnífico, não é? Ou então o Tiririca poderia modificar essas decisões. Se não, o Tiririca, o Popó, Renan Calheiros. Eu acho que o Congresso tem nomes de peso, de uma importância tão grande. Ou seja, gente, muita gente gabaritada para modificar a decisão do Supremo. Eu acho uma ideia excelente. Eu acho brilhante, brilhante mesmo. É bem verdade que eu acho que quem teve essa ideia, antes de ser político, devia pichar muro, apertar a campainha dos outros, né? Quebrar retrovisores. Enfim, é a gente que constrói o Brasil, não é?